queridos e queridas! Hoje um vídeo de recebidos, adoro! Gente, mais um vídeo de recebidos da Embeleze. Eu ainda não abri, mas eu faço uma ideia mais ou menos do que tenha, porque eu já tenho visto as outras youtubers recebendo. E eu vou abrir agora com vocês e saber o que exatamente eu recebi da Embeleze. Isso quer dizer que em breve mais conteúdo desta marca super, hiper, mega maravilhosa, que eu estou amando de testar todos os produtos. Vou trazer mais conteúdo aqui para o canal. Gente, que é isso? Que caixa mais maravilhosa e cheia é esta? Vamos lá. Vou mostrar aqui para vocês o que eu recebi. Ah, legal! Olha só, três produtinhos de uma linha nova da Embeleze. Gente, como assim? Vou ter que testar isso rápido. Divino Liso Milagroso. Será que meu cabelo vai ficar liso, gente? Este aqui é um creme de tratamento ultra profundo. Tá liberado, se joga. Capim santo e gengibre. E helicóptero. Ok. Precisando de um liso divino? Resolvo frizz e pontas difíceis, cura o cabelo ressecado, joga-se cabelo liso 400 gramas com capim santo e gengibre. Gengibre? Capim santo ok, que geralmente essas ervas assim a gente faz chá e pode jogar no cabelo e dar um brilho e tal, mas gengibre, gente... Pensei que era só bom para imunidade, para garganta, para voz. Resultado em 3 minutinhos. Olha que legal, a gente pode usar também como aquele produto milagroso de 3 minutinhos. Já amei. Da mesma linha eu recebi um leave-in, que também é protetor. Muito bom, 150 ml. Sem petrolatos, silicones e sulfato. Provavelmente por isso que ele está aqui escrito tá liberado, que deve ser um produto liberado. E eu recebi aqui o shampoo hidratante, também da mesma linha. Gente, eu amo quando eu uso a linha toda, os produtos todos da mesma linha. Como eu já falei em um vídeo anterior, quanto mais produtos da mesma linha a gente usar, mais chances a gente tem do resultado ser melhor, né? Porque eles fazem para que um complemente o outro. E não tem condicionador ou tratamento condicionante, porque esta linha, só o creme de tratamento ultra profundo, ele já faz isso. Você já pode usar ele para condicionar, você pode usar ele para finalizar, você pode usar ele para fazer massagem de apenas 3 minutinhos. Vamos ver o que mais veio. Veio também Embeleze Max Tone Color Power Primer Capilar. Prepara seu cabelo para você se revelar. 30 dias, mais cor, mais brilho. Potencializa a fixação da cor. Olha que legal, gente. Primer Capilar. Para você, depois que você colorir os seus cabelos, que ele vai deixar aí com que a cor dure mais, tenha mais brilho e ainda fixa mais a cor no cabelo. Não conhecia, vocês já conheciam, mesmo que não seja da Embeleze, vocês conheciam algum produto com esta função? Eu não conhecia. Achei interessante e, gente... Como é que chega a tinta para uma pessoa que já gosta de pintar os cabelos, hein? O que, que isso quer dizer? Que em breve aqui no canal eu estarei ou assim, ó, com os cabelos na cor pêssego? Será? Será?
Ou eu estarei assim, ó, com os cabelos na cor lavanda. É, embeleze Max Tone, liberdade para ser mais você, você mais vibrante. Tintura creme, perfeita cobertura dos brancos. Proteção Max Plex, muito bom. Já amei, amei, gente. Foi isso que eu recebi. Isso tudo, né, gente? Que beleza. E, ó, olha que fofo que tem dentro da caixinha. Não sei se vocês vão conseguir ler. Mas aqui dentro tá escrito: prosperidade, empoderamento, humildade, paz, amizade, etc, etc, etc. Muito legal que a gente recebe numa caixinha assim, com todo esse carinho. Inclusive, essa caixinha é a mesma caixinha que você que fizer uma comprinha no site da Embeleze vai receber. Essa caixinha com todo esse carinho. A caixa, gente, é uma caixa boa mesmo. Sabe aquela caixa dura? Não é aquela caixa que às vezes a gente compra alguma coisa e quando chega tá toda amassada, não. A caixa é boa. Se você quiser se animar, se você gostou desses produtos e de outros que eu venho trazendo aqui da Embeleze, é só acessar o site que está aqui na descrição do vídeo, usando o meu cupom Verônica Franca no final da sua compra, você vai ganhar mais 10% de desconto. Lembrando que no site da Embeleze sempre tem algum produto em promoção, alguns até com 50% de desconto. É isso, curtam, comentem, inscrevam-se no canal, compartilhem com as amigas. E aí, gente, qual desses produtos aí vocês querem ver em breve aqui no canal? Beijos e até o próximo vídeo.